الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا صدق الله العظيم Em nome de Allah, o clemente, misericordioso, misericordiador, que a paz e a bênção sejam derramadas ao nosso santificado profeta Muhammadur Rasulullah, sallallahu alaihi wasallam, juntamente com toda a sua família e os seus seguidores, até no dia do juízo final. Respeitosos irmãos, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sagrado Coran que يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء كي أو seres humanos temei ao vosso Senhor aquele que vos criou de uma só pessoa e desta criou a sua mulher e de ambos espalhou pela terra numerosos homens e mulheres واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام E temei Allah em nome daquele que vocês exigem o vosso sustento mutuamente. Inna Allah kana alaykum raqiba. Por certo, dentre vós, Allah é observante. Subhanallah. Respeitosos irmãos, o Islã sempre aconselhou a manter e fortalecer os laços consanguíneos, advertindo contra as práticas que levam ao rompimento dos laços familiares. Hazrat Aisha radiallahu anha narra que certa vez Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse Os laços familiares estão suspensos perante o trono de Allah subhanahu wa ta'ala. E disse, quem me unir, Allah irá se unir com ele. E quem me romper, Allah irá se romper com ele. Certa vez, um sahabi radiallahu anha perguntou ao profeta sallallahu alaihi wasallam que, Ya Rasulullah, o profeta de Allah, a quem eu devo tratar com bondade? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse, a tua mãe, o teu pai, o teu irmão, e o escravo que libertaste, mas isto é compulsório, e mantenha em consideração os laços familiares para que possam permanecer juntos e unidos. Consta ainda que três coisas facilitam na hora da morte e a entrada ao paraíso. Primeiro, compaixão para com os fracos, bondade para com os subordinados e misericórdia para com os pais. Abu Ayyub, radiallahu anhu, narra que certa vez, durante uma viagem, Um ancião perguntou ao profeta sallallahu alaihi wasallam que Ya Rasulullah, o mensageiro de Allah, indique-me uma ação que eu possa praticar que irá me aproximar do paraíso e me afastar do inferno. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disse o seguinte Temei Allah e não associei parceiro a ele. Faça o salah, pague o zakah e mantenha os laços familiares. Com essas palavras, rogamos e pedimos a Allah subhanahu wa ta'ala para que nos conceda a máxima compreensão de fortalecermos os nossos laços familiares. Wa ma alayna illa al-balaghul mubin. Fajazakumullahu khayra. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.